is your Führer, Resident Evil. Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma edição do Face Your Fear, que é o podcast oficial do Resident Evil Database. Se vocês estiverem ouvindo um pouquinho de eco aqui, eu não estou no meu estúdio normal, mas eu acho que o mais importante é o conteúdo e, claro, o retorno do nosso podcast. Sim, gente, agora a nossa programação vai ser quando der. Este vai ser o prazo do podcast. Ah, ele sai quando? Sai quando der, porque é isso. As coisas não estão fáceis e a gente também não pode ficar lutando contra as coisas que não estão fáceis, não é verdade? E eu estou aqui hoje para falar de Resident Evil Village. Por quê? Porque eu sei que faltou a gente falar do Resident Evil Village aqui no podcast, fazer uma análise daquele jeito bem lorzudo que vocês gostam, bem recheado de informação. E eu estou aqui com uma pessoa muito especial, que é a primeira vez que está gravando podcast aqui comigo, que é o VS Black, que é uma pessoa que está sempre nas nossas lives. Ele gosta muito de lore, igual a mim, né, VS? Se apresenta aí pra galera. Oi, gente, eu sou o VS Black. Desculpa pela minha voz, porque eu tô com a garganta muito ruim e o nariz entupido. Eu passo postagens sobre Resident Evil no Twitter. Tô em todas as lives da Moni. Eu gosto muito de Lord Resident Evil. Não sei por que eu me apaixonei tanto por Lord Resident Evil, sendo que a própria Capcom não se importa muito, mas é isso, né? Tamo aí. Ai, que triste, né? A gente dá aquela risada assim, mas é aquela risada de tipo kkkkry, né? A vontade de rir é grande, mas a de chorar é bem maior. Exatamente. E ó, como o VS Black disse, ele gosta de lore, eu também gosto. E como eu disse anteriormente, esse podcast vai ser bem lorzudo, tá? Mas bem lorzudo mesmo. Então, se você não gosta de lore, esse aqui não é o podcast pra você. A gente já fez a análise com e sem spoilers do jogo lá no canal do YouTube, youtube.com/Resident Evil Database. E aqui a gente vai falar bastante da história do Resident Evil Village. E como já passou um certo tempo do lançamento, eu achei legal a gente fazer Resident Evil Village 6 meses depois. Porque já faz um pouco mais de 6 meses. Quando vocês estiverem ouvindo, já vai fazer quase 7 meses que lançou. Mas tudo bem. A gente tá fazendo meio que o que, que a gente acha do Village 6 meses depois do seu lançamento, sabe? Então a gente vai fazer essa análise aí realmente da história e do que a gente acha do jogo 6 meses depois do seu lançamento. Se a sua opinião mudou nesses 6 meses pós-lançamento do Resident Evil Village ou ela continua exatamente a mesma? Ela mudou. Primeira vez que eu zerei o Village, eu acho que foi o momento que eu mais gostei do jogo, porque quando começou a passar o tempo, mas eu passei a gostar menos do jogo, porque muitas coisas assim que eu comecei a perceber assim que tava errado. Coisas como, por exemplo, eles colocarem o Heisenberg transformado. Tipo, a gente já teve o Resident Evil 6. A Capcom, ela sabe que esse tipo de coisa não dá certo. Ela faz. E, assim, coisas sobre a história também que eles erraram. Já estão, o quê? Na sequência de 3 jogos de Resident Evil em que eles erram na história, sabe? Então, eu vi muita gente, mas muita gente tendo a mesma opinião que você, de falar assim, ah, eu gostei do Resident Evil Village, mas depois quando eu parei pra pensar,
Sabe, tipo, sempre... Ah, não, eu gostei. Quando eu joguei, eu adorei, não sei o que lá. E aí, depois, eu comecei a pensar, assim, falei, ah, tem vários problemas e tudo mais. Então, eu também. Eu, assim, apesar que, assim, minha opinião não mudou tanto, né? A minha opinião, ela meio que se manteve. Mas, eu acho que a minha opinião mudou um pouco em relação a achar o jogo cansativo. Eu passei a achar o Village um jogo extremamente cansativo, tanto que, assim... Eu parei de jogar ele muito rápido e acho que foi o primeiro jogo, depois, né, do Resident Evil 3 Remake, mas enfim, primeiro jogo, assim, inédito, né, que eu parei de jogar tão rápido, sabe? Eu achei o fator replay dele bem ruim, assim. É fraco. E é irônico porque o jogo, ele é inspirado no Resident Evil 4, que é um jogo que tem um fator replay pra dar e vender, só que ele não soube bem usar isso, sabe? Tipo, o mercador, o combate, ele não usa tão bem, assim, e o fator replay dele é bem baixo mesmo. E eu até, às vezes, eu vejo as pessoas dando opiniões, assim, sobre Resident Evil no Twitter, né? Porque, às vezes, eu vou ali na aba explorar, tal, tipo... E eu vejo pessoas comentando sobre Resident Evil, que é um tópico que eu acompanho lá no Twitter, né? Que é Resident Evil. E eu vi uma pessoa comentando uma coisa que eu falei assim, caraca, mas essa pessoa conseguiu sintetizar o Village pra mim em 140 caracteres, né? Que foi, a pessoa falou assim, Resident Evil Village, ele é bom até a metade. Da metade pro final, ele fica extremamente chato. Sim. E ele é um jogo que ele é tão corajoso até certa parte que depois ele fica covarde. E eu falei assim, gente... E eu acho que isso nunca fez tanto sentido, assim, porque eu não consigo ter essa síntese, sabe, esse poder de síntese, assim, de falar, ah, ele é isso e isso, isso. Não, eu levo, você viu, eu fiz duas análises gigantes, né, sem e com spoilers, então eu sou muito prolixa nesse ponto, mas eu concordei, assim, com cada vírgula que a pessoa falou, não sei quem foi, perdão, porque assim, eu leio tanta coisa, devia ter printado. Mas eu concordei. O que você acha dessa análise aí? Concordo demais, porque ele é, tipo, talvez o primeiro jogo da franquia que levou real pra um lado que parece muito sobrenatural. Sei que não é, tá, gente? Mas parece muito, no nível, assim, Heisenberg e Miranda. Que a Miranda, ela se transforma de uma pessoa pra outra, num, sabe? Tipo, você piscou, ela já se transforma na Miranda. Você piscou, ela se transforma na Mia ou na velha lá. Ele leva pra um lado tão sobrenatural, mesmo não sendo... Que acaba ficando meio ridículo a partir da metade do jogo, sabe? No início do jogo, quando você tá derrotando o lobisomem, você tá derrotando a Dimitrescu. Ah, é lobisomem, bruxa, mas ainda tá o tema de você tá matando uma carne. Agora, quando você muda pro Heisenberg, que ele tá lá controlando metal, já fica um negócio que não. Então é realmente isso. Primeira metade do jogo ela é boa, ela se controla, depois ela acaba começando a exagerar demais. Então, esse negócio do Heisenberg, a gente ainda vai entrar nesse ponto, né? Mas... Eu vou te fazer uma pergunta que o pessoal fala muito da essência de Resident Evil, né? Independentemente de essência, não sei o que lá, eu não vou te perguntar o que é a essência, porque eu acho que isso é muito particular, né, de cada pessoa. Por exemplo, tem gente que acha que a essência é zumbi, tem gente que acha que a essência é o Leon, tem gente que acha que a essência é a Jill, tem gente que acha que a essência é Raccoon City. Então eu acho que isso é muito particular. Mas, pra mim, eu sinto falta de algo mais pé no chão de Resident Evil, e isso inclui o próprio 7 também, o próprio Resident Evil 7, porque eu acho que o poder da Eveline é muito exagerado. Eu concordo. Você acha também que a franquia tá extrapolando demais esses poderes, talvez o menos é mais, assim, você não acha? Concordo muito, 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 porque Resident Evil 7 ele é um jogo que ele é controlado até certo ponto, porque a gente tá lá dentro de uma mansão, a gente tá derrotando uma família meio, né? Mas aí você entra a Evelyn com aquela ideia de que, nossa, ela tá criando alucinações de que ela ainda é uma criança, mas ela é uma velha, e você enxerga ela ali, depois a velha ela teletransporta de lugar. Ele tá ali num lugar pequeno, mas essa questão dos poderes da Evelyn era muito exagerado, sabe? Essa construção ali no mofo, tomando navio e essas coisas. E eu sinto falta desse negócio da franquia ela ter, tipo, a habilidade dos vilões ser uma coisa mais pé no chão. A gente ter mais conspiracionismo, mais aquela coisa do lado político, sabe? Uhum. Da organização. Eles até começaram um pouco disso com a New Umbrella e a The Connections, mas, né? Ficou com Deus, né? Deus guardou e esqueceu onde. Vamos começar falando um pouquinho sobre a família Winters, porque, assim, eu juro pra você que eu nunca imaginei que a Capcom ia trazer o Ethan de volta, dado o quanto ele tinha sido rejeitado pelos fãs
no Resident Evil 7. Tanto que eu tenho uma live em que eu falo, gente, o Ethan pode aparecer no Village dentro de um caixão morto, tipo alguém falando assim, o Ethan morreu, foi usado de cobaia pela New Umbrella, sabe? Eu também não imaginava que eles iam trazer o Ethan de volta, porque as três maiores reclamações do 7 era falta de variedade de inimigo, primeira pessoa e Ethan, e a Capcom trouxe duas dessas três maiores reclamações, que foi primeira pessoa e Ethan. Eu não imaginava. Eu não fazia a menor ideia. Eu falei, não, eles vão agora seguir com a história da New Umbrella, da The Connections e tudo. Vai meio que voltar a ser uma coisa meio Resident Evil 1, Resident Evil 2, Resident Evil 3, que é aquela coisa da conspiração da Umbrella. A Umbrella tá se fazendo de boazinha, tá fazendo a rogada, enquanto a BSAA tá sendo corrompida por dentro e tudo mais. Eu imaginei alguma coisa assim por causa do final do 7 também. Falei, ixi, puta, BSAA trabalhando com a Umbrella. Será que o Chris não vai se fazer de infiltrado, alguma coisa assim, sabe? Então era isso que eu tinha assim em mente. Então eu tava muito satisfeita com o final do Resident Evil 7. E aí acabou que eles trouxeram o Ethan de volta. Eu achei que o Ethan ia ser só meio que um instrumento pra trazer à tona. É tipo o que o John foi pra Ada, assim. O John, ele foi usado, né? É. Eu imaginava, na verdade, que o Ethan, ele seria tipo como foi a Mia no set. Tipo, o Ethan foi sequestrado, o Ethan desapareceu. Aí entra o Chris em cena, sabe? Eu imaginei alguma coisa assim. Pensei, eu acho que o Ethan, a família Winters, vai ser só um engodo mesmo. Vai ser o pretexto pra trazer de volta toda aquela história. E no final eles vão acabar virando cobaias, sabe? Tipo, o que foram os cientistas mesmo da Umbrella ali na mansão e tudo mais, que a gente vê tantas histórias acontecendo. Pensei, eu acho que vai ser meio que isso, assim. Mas acabou que eles trouxeram a família Winters de volta. Eu não acho que foi necessariamente ruim. Eu gostei do quanto eles conseguiram desenvolver muito melhor esse drama da família Winters. Apesar que eu acho que tem muito personagem na franquia que tá desaparecido. Meu Deus, e que merecia ter mais espaço. Porque assim, apesar da gente ter gostado muito do Ethan nesse jogo, né, no Resident Evil Village, eu acho que a gente não teria por que trazer. Porque a história deles tem um final ali no set. Eles sobreviveram e viveram felizes pra sempre, ou viraram cobaia de experimento. Sabe, a gente não precisava necessariamente ver toda a construção daquela família e tudo mais. E, sei lá, a Rose agora crescendo como um X-Men. Uma arma biológica perfeita, talvez. O que não deu certo com o Jake, a gente vai fazer com a Rose, a gente vai tentar com a Rose agora. Eu pensei exatamente no Jake. Ficaram felizes para sempre, beijos, acabou. Mas eu gostei da ideia de trazerem de volta a família Winters. Porém, eu acho que a forma como foi executada, não gostei muito não. Tipo, essa questão deles darem mais personalidade pro Ethan. E a Mia ter aquele meio que, entre aspas, arrependimento no final. Eu acho que, assim, legal. Mas faltou mais flashback, sabe? Deles em casa ali. Faltou explicar melhor a questão ali do Ethan. Como que os exames da Rose foram parar na mão da The Connections. Sei lá, coisa assim, sabe? Faltou mais essa questão de aprofundar isso. Sim, eu acho também que muita coisa tá no nível, só aceita. É o voto da compadecida, não sei, só sei que foi assim, sabe? Mas eu sempre achei que o 8, ele fosse voltar pra essa parte política, então eu pensei, trouxe o Chris de volta. Beleza, vão dar um jeito de colocar o Chris como um infiltrado, como eu disse, trabalhando na Umbrella, vai acontecer alguma coisa com ele. De repente podem trazer uma oportunidade de usar Leon e Jill juntos investigando, tipo, BSAA mais governo americano procurando pelo Chris, porque afinal de contas o Chris é um cidadão americano, dando o Chris como morto, né, nessa situação hipotética. Ele foi muito importante nessa luta contra o bioterrorismo, então a gente precisa fazer alguma coisa, descobrir o que aconteceu com ele e tudo. E aí a gente ia, de repente, contar ali com a ajuda da Mia. Então, de repente, a Mia, o próprio Ethan, poderiam ser coadjuvantes nessa história, sabe? Pra mim teria sido o Resident Evil 8 perfeito. Eu tenho até um conceito pro 9 que seria mais ou menos isso aí. Por favor, disserte, pode contar. Seria mais ou menos assim. O início do jogo você passaria depois do Village, o Chris chegando lá na base da BSAA, aí a Jill estaria sendo usada como experimento, ele brigaria lá com os caras. Aí o Chris iria embora, aí a Jill também. Aí disso aí passaria meses. Sabe o relatório da família Baker que fala lá do negócio do... esqueci qual que é o nome dele, o cara que fundou a The Connections? Brandon Bailey. Aí eles iriam lá para uma base da The Connections e se passaria meses depois, o Chris teria morrido, isso aí, a Jill seria protagonista e meio que o jogo teria um flash forwards, que seria a Mia como personagem secundária,
se passariam depois de todos os eventos desse Resident Evil 9. Porém, teriam cenas da Mia, dela no interrogatório, fazendo perguntas pra ela, tipo, olha, Mia, agora eu quero que você fale a verdade, tudo o que você sabe, porque você sabia do item e não contou pra gente, ou seja, tem mais coisa que você tá escondendo. Aí teria, tipo, Jill iria pra lá em janeiro de 2022. Só que essas cenas da Mia seriam, tipo, depois. Se passaria antes ali, durante o jogo, durante os capítulos. Uhum. Uma coisa meio exorcismo de Emily Rose, né? Tipo, sim, eles contando a história a partir dos depoimentos no tribunal, assim, né? Seria exatamente assim. Eu tenho me inspirado em esse estilo de você colocar, tipo, interrogatórios do futuro e passando durante o jogo que tá no passado. É até um estilo daquela série How to Get Away with Murder e Elite, da Netflix, que tem um estilo de narrativa desse jeito. Nossa, seria fantástico, sério, de verdade, assim. É o que eu falo, os fãs têm ideias muito melhores do que a Capcom, que tem, sei lá, dinheiro pra contratar o melhor roteirista do mundo, assim. E a gente nem é roteirista, a gente tá dando ideias aqui. Um roteirista poderia pegar essas ideias e desenvolver de uma forma magnífica, mas é isso. A gente pensa, assim, rápido, sabe? A gente cria o conceito que é rápido. E eles estavam lá desenvolvendo o jogo há 4 anos e escreveram uma história muito... O que você achou do vilarejo? Você gostou do vilarejo? Sim, porque a gente sabe que o jogo ele é bem inspirado no Resident Evil 4, né? O que você achou do vilarejo em si e a relação ali das pessoas, da Miranda? Já colocando esse background do vilarejo, eu tinha até colocado como um tópico separado, mas vamos já contextualizar tudo ali a respeito do vilarejo, a Miranda, os habitantes, o próprio Duke, porque eu acho que o Duke ele é uma parte do vilarejo. Porque, assim, cada personagem tem o seu espaço, né? Sim. Todos eles ali. Eu acho que a Miranda e o Duke, eles são parte do vilarejo em si. O cenário dela é o Castelo Dimitrescu. Ah, o cenário de não sei quem. Não, pra mim, o Duke e a Miranda, eles são parte do vilarejo. Então, o que você acha, assim? Você gostou? O que te faltou? O que você gostou? O que você não gostou? O vilarejo é a minha parte preferida do jogo. Aquela, você andar ali pela vila, fazer as coisas secundárias e tal. O Duke, maravilhoso, não tem o que falar, mas ainda vou falar um pouquinho mais sobre o que eu achei da questão das compras dele, que eu não achei muito boa. O vilarejo eu achei legal, porém eu acho muito ruim que, tipo, ele só serve como um lugar principal no início do jogo, quando você chega no vilarejo, e quando você sai do Castelo Dimitrescu. E são os dois momentos em que o vilarejo ele é obrigatório, ele, você fazer alguma coisa dentro do vilarejo. E depois o vilarejo ele não serve mais de nada, você só vai passando pelas portas dos lords. Sobre a questão ali dos moradores do vilarejo, eu achei muito triste que, tipo, todos eles morrem no início. Eles podiam ter aproveitado mais, assim, que o jogo se passa no vilarejo, que tem 4 lords, que o vilarejo é, entre aspas, grande. Podia ter aproveitado para alguns personagens sobreviverem, né, Emily, Helena? Podiam ter aproveitado para colocar, tipo, umas missões secundárias. Tipo, ó, tem um grupo de moradores que tá precisando de uma ajuda. Ajuda eles que você vai conseguir uma chave para um lugar que tem um tesouro. Ou até alguma missão principal desse jeito, sabe? Eu achei ruim que ele só serve no início e acabou. Não, e assim, esse negócio da própria Emily, só dando um contexto pra galera, né? Antes do lançamento do jogo, falava-se que o nome da Helena, que ela aparecia em muitas cenas dos trailers, e essas cenas todas foram com Deus também. A Capcom guardou e esqueceu onde também, lá dentro da caixinha village dela, né? Diziam que o nome dela ia ser Emily. Mas depois, claro, né, veio o jogo e aí acabou sendo como Helena e tudo. E realmente, a gente achou que a gente ia ter muito mais coisas com a Helena, tanto que quando teve a demo, ué, mas como assim ela morreu aqui? Não, ela não morreu, não é possível. Até o momento da gravação desse podcast aqui, a gente não sabe o que vai ser a DLC. Não sei se a Helena sobreviveu, acho que foi com Deus mesmo a história dela. Talvez a gente veja alguma coisa antes disso. Talvez a DLC conte um pouco como aconteceu do pai dela se ferir, alguma coisa assim. Porque eu acho que foi com Deus mesmo. Eu acho que, assim, existe sim a possibilidade de ter uma DLC com ela. Eles inventaram uma desculpa esfarrapada, porque de desculpa esfarrapada esse jogo já é cheio. Eles poderiam colocar que, tipo, olha, quando ela caiu no meio do fogo, abriu um buraco no chão e ela caiu numa caverna que tá embaixo da casa. Ela caiu embaixo lá no Mega Miceto, de repente. É, caiu lá no lado do Mega Miceto, sei lá. Aí, sabe aquela cena do trailer que ela tá com uma lanterna? Aí lá embaixo ela encontra essa lanterna. Tipo, uma coisa assim. É, ela poderia ter caído ali perto do laboratório da Miranda mesmo, onde tem um Mega Miceto ali, que tem umas cavernas, né, que conectam. Sim. É, poderia ter sido alguma coisa assim. Se pegar pela localização do Mega Miceto, ele não tá exatamente embaixo da casa da Miranda. Ele tá mais pra perto ali do Morrow. Porque quando o Chris desce, ele mata o Urias 2 lá, e ele pega um caminhozinho pro Mega Miceto. Mas poderia ter uma conexão, sabe, entre essas cavernas. Ah, sim, sim. Tanto que tinha uma história de que fizeram um teste na Capcom, um playtest,
dela numa caverna, com uma lanterna, né, que nem a gente comentou e tal, e que parece que foi descartado do jogo e tudo. Realmente, de repente, pode ter alguma coisa. Ou então eles podem pegar pra antes da morte dela, alguma coisa pra DLC, assim, pra gente ver como é que era o vilarejo antes, alguma coisa assim, que nem com a família Baker, né? Que a gente viu como que eles se transformaram ali numa das DLCs da Zoe e tudo mais, que é a Filhas, né? Só se for alguma coisa assim. Às vezes é melhor deixar pra lá, sabia? Às vezes eu falo, não, gente, vai ser pior. Às vezes eu penso assim também, tipo, por exemplo, o negócio lá da Ada. Eu adoro a Ada, eu achei a Ada uma das melhores personagens. Eu fiquei muito triste no início, quando eu soube que ela não ia estar. Só que às vezes eu penso, meu, se pegar já pela história desse jogo, colocar a Ada, talvez eles pudessem estragar a Ada, sabe? Porque a Ada a gente não sabe quem ela é, pra quem ela trabalha. O que que eles fariam com a Ada ali, sabe? É isso que eu fico pensando. E tem coisas entre a Ada e o Chris que a gente não sabe nem se foram resolvidas. Será que ele sabe que não era a Ada, assim, um clone dela? Não sei. Exato, exato. Olha, eu vou dizer assim, eu gostei do vilarejo, apesar de achar ele extremamente linear. Eu gosto que, assim, a primeira vez que você joga, tem bastante coisa pra você fazer. Ah, caça peixe ali. Ah, depois você tem que usar a manivela que você pega lá no Morrow, daí você vai abrir vários lugares novos. É legal também a transição de cores no vilarejo conforme o tempo vai passando, né? As horas vão passando. E até mesmo a parte em que você joga com o Chris, que já é a noite e o vilarejo tá tomado por mutamiceto pra tudo que é lado. Eu achei bem legal o quanto eles desenvolveram, fizeram do vilarejo várias facetas diferentes, né, ao longo da passagem do dia. Eu achei isso bem legal. Porém, é só na primeira vez. Sabe o que teria sido incrível? Se todos os lugares secundários, tipo aquele boss lá que tem no lado da fortaleza, aquelas partes em que você coloca a manivela do Morrow pra abrir, se todas elas fossem obrigatórias, imagina a quantidade de backtracking que não teria nesse lugar. Tipo, você ir num lugar pega uma chave, no outro lugar você pega outra parte dessa chave. Os bosses secundários seriam obrigatórios, na verdade. E a quantidade de files, que tem muitos files nesses lugares que são importantes, mas estão em lugares secundários. Teria sido muito legal se, por exemplo, em vez de você montar a chave lá, você pega a primeira parte ali na casa da chaminé vermelha, né? Imagina que legal se, em vez de você achar com cada Lorde um pedaço da chave, você fosse achando nesses lugares, sabe? Secundários. Sim, exatamente. Exatamente isso. Eu, assim, eu acho que o meu lugar favorito do jogo é o Castelo Dimitrescu, né? Vamos até já vamos entrar aqui no Castelo Dimitrescu. O castelo é a minha parte favorita do jogo, porque apesar do jogo ser inspirado no 4, ele me remete demais à Mansão Spencer. Eu não sei o que que acontece, porque assim, eu acho a construção do castelo do Salazar, eu acho que esses castelos medievais são meio um monte de puxadinho que leva nada a lugar nenhum, então tem uma planta muito esquisita, porque eu acho que às vezes eles iam construindo bunkers, né, de... pra impedir o rei de morrer, tá rolando uma guerra, então vamos construir um puxadinho aqui, várias passagens secretas e tal. Então não faz sentido. Mas o Castelo Dimitrescu, ele realmente parece uma casa, tipo a Mansão Spencer mesmo. E o backtracking dele é maravilhoso. Eu me senti jogando Resident Evil 1 dentro daquele castelo. Eu adorei, assim, explorar castelo. Eu adorei os inimigos, porque a gente tem as moraiacas, né? Eu não sei falar o nome disso, tá, gente? Eu não sei falar romeno. Vou falar moroiaca, porque vem de moroi, né? Que é o vampiro romeno. Mas eu adorei aquilo. Eu falei assim, gente, o pessoal reclamava que não tinha zumbi. Olha a porra do zumbi aí. Vocês não queriam zumbi? Toma zumbi, sabe? Olha, eu gosto do castelo. Eu acho que entre todas as partes dos Lords é a minha preferida. Eu gosto também da área do Morrow. A da Benevento, não tanto, mas assim, falando sobre o castelo, tem uma coisa que eu passei a perceber nele, e isso foi a partir das segundas de jogatina. O quanto ele é linear. Ele dá uma falsa impressão de backtracking. Primeira vez que você joga, você tá lá, você pega a chave, vou lá naquela porta. Pega aquela garrafa lá, sobe lá no lugar que você lembra. Porém, você percebe que tudo é muito guiado. Pega uma chave, você sabe onde você vai pra colocar essa chave. Só tem aquelas duas portas pra você ir, ou três. Você pega aquela garrafa, você sabe onde vai estar aquela garrafa. Então, ele é um negócio que faz você ir e voltar no centro ali do castelo, mas ele é linear. E até uma coisa que lembra um pouco é a vila no Resident Evil 4. Aquele centro da vila ali, você volta três vezes no jogo, que é no início. Depois você volta, quando você vai lá na casa do Bitores, aí você sai e volta pra aquele centro da vila, e quando você salva a Ashley. Então, não é que é bem um backtracking, é muito guiado, assim, você vai saber que você tem que ir pra ali. Ah, mas o jogo todo é guiado, o Village inteirinho, ele é extremamente linear e
O 7 também, o 7 também é extremamente linear. A única coisa que dá para você fazer é você escolher se você vai enfrentar a Cassandra ou a Daniela primeiro. É a única coisa que dá para você fazer. Não faz muita diferença. Não é como você jogar o Resident Evil 1, o remake principalmente, e você pega um pedaço do negócio lá do piano. Aí você vai colocar no piano. Play, precisa de outra parte para você colocar. Aí você, não, peraí, agora eu vou procurar outra parte. Aí encontrei. Mas só que para encontrar, você precisa de uma chave. Sabe, tipo de coisa assim. No Village não, você pegou a chave, você entra. Encontrou não sei o que, você vai pra outra porta. Você vai. Então é meio... É, mas eu acho que isso também é um pouco reflexo dos jogos de hoje em dia também, né? Em que as pessoas, elas gostam das coisas mais mastigadas. Próxima missão, encontrar a chave que vai não sei aonde, né? Então, eu acho que isso é um pouco reflexo mesmo, né? De como os jogos estão e tudo. O próprio 2 Remake, ele já é um pouco mais linear do que o próprio 2 clássico, então eu acho que é um reflexo mesmo dos jogos de hoje em dia, assim, né? O 2 Remake, eu acho que foi o que chegou mais perto. Eu acho que ele fez bem, assim. Primeira vez que você joga, nas próximas, inclusive, faz aquele backtracking, se perde. E o 7 também, ele conseguiu fazer isso mais ou menos. Só que o Village, ele é muito falso de impressão mesmo. E é engraçado porque foi feito pela Division 1, né, que é a mesma, fez o 2 Remake e o 7. E eles erraram nisso. Eu acho que foi proposital para pensar também. Para facilitar nas vendas, facilitar o gameplay e tudo. Sempre é, né? Eminentes, ouçam nossas vozes, unidas em reverência. Nós os invocamos da treva infinita. Para que nos levem ao nosso destino. A lua da meia-noite se ergue em asas negras. Nós fazemos o sacrifício e aguardamos a luz. Na vida e na morte, proclamamos sua glória, Mãe Miranda. Falando sobre a parte de lore, eu fiquei muito triste que a gente não tem uma explicação legal do que são aquelas moscas exatamente. A gente sabe que as moscas que compõem, né, os corpos da Bella, da Cassandra e da Daniela, elas se alimentaram dos ovos do parasita, do Cadol, né, do parasita que foi colocado dentro delas. A gente não sabe se eram filhas biológicas da Dimitrescu, porque a gente tem aquele quadro delas ali, tipo uma pintura delas. Só que são meninas que não tem nada a ver com a Bella, com a Cassandra e com a Daniela. Então a gente fica, tá, beleza, mas elas são completamente diferentes. Então a gente não sabe se é uma meio que uma representação só. Enfim, tudo muito mal explicado. E a gente não sabe, tá, beleza. Mas o que aconteceu? Por que essas moscas ficaram ali? Tipo, qual é o sentido, sabe? Isso leva a uma coisa engraçada do Village, que todos os inimigos do jogo, tirando a Miranda, todos eles são infectados com Cadol. É o quê? Um parasita que foi criado lá, que a gente também não sabe como que ele foi criado, né? Mas ele foi criado lá pela Miranda, com o Tamiceto. Todos eles são infectados com o mesmo parasita. Mas mesmo assim, todos os inimigos são um diferentes dos outros, em visual, em habilidades. Aí, tipo, as filhas da Dimitrescu, ela, por sorte, viraram moscas. Os licanos, por sorte, viraram licanos. Os zumbis lá, a gente também não tem nenhuma explicação como é que eles surgiram. Pelo menos os do castelo, porque os da vila dá pra ter uma ideia ali. Então, é tipo, colocou o Cadol nelas, tem até aquela foto lá no file sobre as filhas da Dimitrescu. Tá lá a Miranda colocando o Cadol nelas, e na primeira vez que eu vi eu achei que era Las Plagas. Coloca lá e, por sorte, viraram moscas. É, então, e as moscas começaram a se alimentar, daí elas comeram os ovos, né, do Cadol, porque o Cadol botou ovo. Oi, como assim? É? Da onde? Por que só nelas colocou ovo? Por que só na Dimitrescu que desenvolveu a alta regeneração? Por quê? Esse tipo de coisa. Não é tipo, por exemplo, o Resident Evil 4, você tem, por exemplo, o Verdugo. O Verdugo, ele tem uma transformação completamente diferente dos outros vilões, das outras armas biológicas. Mas por que ele é diferente? Porque ele é Las Plagas com DNA de inseto. Por que não fizeram isso também no Village? Tipo, olha, eu coloquei o Cadol com DNA de inseto pra tentar criar uma arma biológica mesmo, e saíram as filhas da Dimitrescu. É, por exemplo, o próprio Licano, né? O Licano, ele é simplesmente pessoas infectadas com Cadol. Acabou. É isso, são pessoas infectadas. O Cadol, ele tem o mutamiceto, ele já é um parasita que ele tem o mutamiceto na estrutura dele, então, basicamente, todo mundo ali tem o mutamiceto, até porque a própria Miranda, ela fala que infectou geral com o mofo, né, com o mutamiceto, quando ela voltou lá da caverna e tal.
meio que dá a entender que a Miranda virou uma divindade naquela época de gripe espanhola, porque ela curou um monte de gente a partir do mofo, porque o mofo tem propriedades regenerativas. Então é aquilo, né? A filha dela morreu, ela tocou lá no tamiceto, ela conseguiu absorver bem o mutamiceto, começou a usar isso para curar um monte de gente e tentar depois trazer a filha dela de volta. E isso meio que deu o status dela de divindade, porque ela conseguiu curar um monte de gente, sabe? Tipo, deu também status pra ela. E uma coisa que eu me pergunto também em cima disso é como que ela conseguiu infectar as pessoas com o mutamiceto sem fazer com que elas se transformassem? Pois é. Eu acho que o mutamiceto, e isso também eu vou pegar como base o próprio Resident Evil 7, por que que os Baker não viraram mofado? Porque eles aceitaram de bom grado o mutamiceto, o mofo. E as pessoas que foram sequestradas, né, pela família Baker, não aceitaram, não queriam fazer parte daquilo. Então foram forçadas, né? No 7, eu acho que também foi por vontade da Evelyn, porque ela que era a fonte de mofo do 7, então ela queria aquela família pra ela. Ela olhou assim pros Baker, tipo, eles resgataram ela, falou, olha, são meus amigos, agora eu vou chamar ela de mãe, ele de pai. Tem envolvimento com isso também, mas no Village dá pra entender muito bem. Não faz sentido. E assim, eu imagino que seja alguma coisa nesse sentido, assim, sabe? Tipo, as pessoas aceitaram porque ela entrou ali como uma curandeira. Ai, olha, eu tô quase morrendo aqui, meu parente, sei lá, meu filho tá quase morrendo de gripe espanhola. Não, eu vou curar ele aqui. E aí a pessoa tá lá quase moribunda, ela aceita, tipo, aquela prece. Uma coisa também é que a gente vê que a Miranda, ela tocou no mofo e por sorte também virou meio que a deusa do Megamiceto, que ela consegue se comunicar com o Megamiceto. Então talvez ela também tivesse um controle sobre quem se transformaria e quem não se transformaria, sabe? Porque ela é meio que a pessoa mais poderosa do Mutamiceto na franquia. Talvez até a vilã mais poderosa também. E ela tem a habilidade de, por exemplo, se transformar em quem tá armazenado no Megamiceto. Então talvez seja isso. Talvez ela tenha um controle sobre aquilo. Apesar que, assim, a gente vê que a pessoa que era responsável, né, pelos experimentos, que era o Monroe, né, ele fala, ah, um virou licano. Ah, daí eu peguei e injetei o outro com sangue de lobo. E aí ele virou um Varkolak, né. Então, tipo, a gente fica assim, tá, ok, virou porque virou. O Varkolak, pelo menos, ainda tem uma explicação, né? Do porquê que ele virou aquele lobisomem peludo. Tipo assim, em 3-4 palavras, mas pelo menos tá ali. Agora, o porquê que cada um dos lords desenvolveu uma habilidade, aí... Assim, a Dimitrescu, pra mim, é a que mais faz sentido. A explicação dela, pra mim, é a mais plausível. Por ela já ter uma doença no sangue, ela acabou desenvolvendo uma coisa que ela precisa se alimentar de carne humana e de sangue para manter a regeneração dela. Assim como potencializou a regeneração, também potencializou a doença. Então, talvez por ela ter tudo muito exacerbado dentro do corpo dela, ela precisa manter, né, esse balanço, esse equilíbrio. O da Dimitrescu é, de fato, o que mais faz sentido. Eu acho que o dela e do Morrow, mais ou menos. E uma coisa que falta no Village são explicações que estão focadas pro lado científico. E se você tinha, por exemplo, no set, você chega naquele lugar lá onde coloca a amostra de tecido da Evelyn pra fazer o soro, você lê um monte de file, tá pro lado científico. Coisas que estão ali, tipo, tal pesquisa disse isso e isso, e desenvolveu isso sobre aquilo, e quem fez foi isso aqui. No Village as coisas são tipo, olha, aquilo lá do licano mesmo. Eu coloquei o Cadol, mais licanos. É isso, assim, a explicação. Pois é. A gente não sabe também da onde que veio o Cadol. Ela desenvolveu a partir do mofo, né? Do mutamiceto. Tá, mas qual foi a base? Como é que você cria um parasita? Eu tenho teorias sobre isso, mas, tipo, poderia... Com as plagas. Por exemplo, sei lá, injetar o mutamiceto na plaga. Eu acho que teria sido muito interessante se eles tivessem dado esse contexto. Eu espero que pelo menos na DLC. Eles podiam aproveitar que, se você parar pra pensar, hoje em dia na franquia, as três histórias de origem de, tipo, vírus naturais ou parasitas naturais. Então o quê? Spencer, que descobriu a flor do progenitor, a Miranda, Megamiceto, e o Saddler, na verdade os dois iluminados, que descobriram as plagas. Então podiam ter conectado essas três histórias, que são as três que estão envolvidas com o natural, não foram criadas em laboratórios, foram criadas a partir daquilo ali, que é o natural. Podiam ter conectado tudo isso no Village. Já fizeram essa conexão, né, com o Spencer e a Miranda, uma conexão que não faz sentido, mas tá ali. E podiam aproveitar e colocar o Saddler no meio, ou... alguém dos dois iluminados, família Salazar no meio. Só pra concluir a parte do castelo, né? A gente tava falando da Dimitrescu. Eu tenho uma teoria de que, assim, a Dimitrescu é falado que ela não é do vilarejo. Ela veio de fora do vilarejo. Então, a minha teoria é de que, como a mãe Miranda,
ela meio que se tornou ali uma divindade, uma curandeira. De alguma forma, a Dmitrescu soube dela, foi até lá para tentar curar a própria doença dela, e a Dmitrescu, sei lá, pegou gosto por ela, até pela afinidade dela com o Cadou, e deu o castelo para ela, né? Porque o castelo da Dmitrescu não é da Dmitrescu, é importante deixar isso claro. Ela não cresceu naquele castelo, ela ganhou aquele castelo da mãe Miranda. Então aquele castelo era de alguém que a gente não sabe quem era. Pela personalidade da Dmitrescu, isso faz sentido, que ela é bem egocêntrica. E ela ganhar um castelo, ela aceitar esse negócio pra depois entrar no castelo, isso faz muito sentido mesmo. E eu acho que, assim, como ela era de fora, e talvez realmente ela fosse uma... Ela é de origem nobre, né? Ela, sendo de origem nobre, ela tava ali em meio a um monte de gente que era plebeu pra ela, né? Talvez as filhas dela fossem uma maneira dela passar a linhagem dela, que ela fala, né, pro Ethan, né? Você matou toda a família de Dmitrescu, toda a linhagem de Dmitrescu foi destruída por uma pessoa como você. Então, eu acho que ela queria passar adiante a linhagem dela e ela se sentia sozinha naquele castelo. Então, eu acho que faz sentido ela pegar três pessoas, três garotas que chegaram quase moribundas e serem levadas pra lá, para que ela pudesse desenvolver essa família dela. Porque a gente sabe que o Muta Miceto tem essa coisa da família. Então a Dmitrescu, ela precisa da família dela também, né? Ela agrega esse negócio de família, né? O tema do Village é família. Que você tem a família Winters, a família que a Miranda construiu e que perdeu, a Eva, né? Você tem a família Dmitrescu, você tem as pessoas na vila. O grande tema do Village é a família. O próprio Seth também, né? A família Baker, a família Winters também. É, porque assim, na verdade eles criaram a Eveline como uma busca por... ela é uma arma biológica que ela procura por aliados, né? Então ela cria toda uma união entre uma unidade de soldados, por exemplo, a partir da distribuição do mofo, por exemplo, né? Então você coloca uma garotinha inofensiva no meio de um monte de soldados da nação que é, sei lá, inimiga, e aí ela vai usar o mofo pra poder agregar eles como seus aliados, né? Não mais como seus inimigos. Virou que meio que assim, aliado virou família, né? Ela tomou o contexto de aliado, virou uma coisa meio de família, assim, né? E é uma coisa estranha isso, que o Seth, ele fala que a Evelyn foi criada pra usar em combate, pra ela entrar ali no meio e infectar a galera. E no Village eles já chegam com uma outra, tipo, não, a Evelyn é, na verdade, pra ser a filha da Miranda, o clone dela. Então eles meio que só criaram uma segunda história de origem pra Evelyn. E de resto... E ainda tem toda uma história lá naquele relatório da família Baker de que, na verdade, eles não estavam transportando a Eveline. Eu falo Eveline, tá? Porque eu tenho uma prima que chama Eveline, então eu chamo Eveline, desculpa. Inclusive, se minha prima estiver me ouvindo, e aí, Eveline, tudo bom? E eu comentar que, primeiro, a Eveline, isso é falado no set, ela estava sendo transportada pela Mia e pelo Alan porque a Conexões desconfiava que uma empresa rival estava de olho nela. Aí a gente achou, ah, deve ser a Umbrella. Aí depois um relatório da família Baker fala que, na verdade, a BSAA descobriu a localização da Eveline e foi lá, e aí eles pegaram, tiveram que tirar ela de urgência, então... Aqueles files que estavam lá na parte do que você coloca a amostra de tecido dela, eu acho que ele não leu nenhum ali. Que eles lá e do navio. Porque são coisas simples que estão em files que ele simplesmente, sabe, eu não entendi. É, pois é. Eu não vou ser linear aqui, ao contrário do Village, a gente tinha falado do Monroe, que ele era uma pessoa que fazia os experimentos pra Miranda e tudo mais. Então vamos falar um pouquinho do Monroe? Eu sempre uso isso como um exemplo, né? Existe um file que é o Wesker's Report 2, e isso depois foi levado também pra dentro do Umbrella Chronicles, que o Wesker diz, é um file do Wesker, né, então faz sentido. O Wesker diz que a mente do hospedeiro influencia na mutação que ele vai sofrer. Isso, pra mim, pá, bateu o Monroe, assim. Porque ele mora em um lugar que é de água, então faz sentido ele meio que se tornar uma criatura marinha. E agora, a parte repugnante dele, eu já não sei se ele já era uma pessoa meio esquisita, e ele era meio repulsivo, ele era meio nojentão, assim. O que você achou do Monroe, assim? Você gostou? Monroe, eu achei ele um baita personagem. Eu achei que, tipo, essa questão da personalidade dele quer a atenção dos outros lords, porque os outros lords não gostam dele. Ele quer mais a atenção da Miranda, a mamãe, né, como ele chama. Eu achei muito interessante. E essa questão da transformação dele, também da aparência dele, eu acho que ele já era uma pessoa triste e já não gostava da própria aparência antes. Eu acho que isso resultou no que ele se transformou depois. Ele já gostava de pescar essas coisas assim também, né? Então, eu acho que faz bastante sentido. Antes de jogar o jogo, né? Eu imaginava que o Monroe não ia ser uma criatura repulsiva, assim.
Porque a gente tem o romance, né, do H.G. Wells, que é a Ilha do Dr. Moreau, né, que é o mesmo sobrenome, né? Porque, assim, o Dr. Moreau, no livro, né, ele é um cara que tá numa ilha lá e ele transforma criaturas e, tipo, ele faz umas aberrações. Ele faz experimentos com vários animais diferentes, assim. E aí ele pega, transforma animal em homem, aí ele transforma o homem em animal, ele mistura. Então, fala-se muito sobre a ética, né, na ética, na ciência e tudo mais. Esse livro fala muito disso. Então, a gente sabe que o Moreau, ele faz isso também, né? Ele faz os experimentos ali, mas o pessoal tem dó do Moreau. Eu não tenho dó do Moreau, não. Pra mim, bioterrorista bom é bioterrorista morto. Olha, primeira vez que eu joguei o Village, eu tive tanta pena do Moreau, assim. Eu falei, nossa, coitado. Naquela parte lá que você pega a parte da Rose, que ele vira, assim. Ele olhou assim pro Ethan, olha, meu Deus, que fofinho. Eu parei, assim. Só que aí, acho que também é por causa da dublagem PTBR. Eles não colocaram aquele efeito, sabe, da dublagem americana, muito estranho. Eles colocaram a voz, tipo, é uma pessoa que ela é muito feia, né, Moreau? E deixaram a voz dele normal. Mas mesmo assim, eu não tive pena dele, assim. Eu acho que, apesar dele ser muito apegado à mãe Miranda, eu acho que ele levou ao pé da letra muito essa coisa de filho, ao contrário dos outros, né? A Dimitrescu, ela tem essa coisa de filha, mas é muito mais de, tipo, assim, eu sou muito melhor que os outros, eu sou nobreza, sabe? Então é claro que eu mereço um castelo. É claro que eu mereço ser a favorita. É claro que eu sou a mais bonita. O Heisenberg, a gente sabe que não gosta, né? A Beneviento tá lá por tá, porque... Pô, a gente não sabe nada dela. Então, exato. Ela só é Beneviento e ela perdeu uma pessoa chamada Cláudia. Exato, pois é. E já o Moreau, a gente fica naquela coisa assim, cara, beleza, talvez ele fosse uma pessoa muito feia, muito insegura, mas, cara, ele transformou um monte de gente em licano. Aí, tem uma coisa que agora eu pensei aqui. Ela fala que ela voltou lá da caverna, depois que a filha dela morreu na gripe espanhola. Voltou e infectou todo mundo com mofo. Aí, depois disso, ela criou o Cadol. Então, ele foi o responsável por fazer os experimentos com o Cadol, né? Sim. Então, cara, acho que depois que ele virou filho dela, aí ele começou a ajudar ela, né, com esses experimentos e tudo. Mas, cara, pra mim é isso. O vírus, ele também... Como ele força a evolução humana, qualquer vírus, qualquer parasita, né, em Resident Evil... É engenharia genética aí, né? Que é o tema de Resident Evil. Como ele força a evolução humana, pra mim, só aumentou o fato de que o Moreau já era um lazarento e ele virou mais ainda a partir do momento que ele virou filho. Ai, coitadinho, ele foi obrigado a fazer os experimentos do cacete, assim. Mas eu acho também que o Cadol mexeu um pouco também com a cabeça dele, sabe? E também ele receber todo esse poder de fazer experimento um povo, assim, dele chegar na vila, eu vou capturar quem eu quiser e vou fazer experimento. Eu acho que mexeu com a cabeça dele. É, a partir do momento que virou um Lorde, né? Sim. Talvez mexa com a cabeça, a coisa do poder, né? Apesar dele ser o menos adorado, ele ainda é um Lorde. E talvez por ele ser uma pessoa muito... Que as pessoas antes achavam ele meio corcunda de Notre Dame, né? Por causa da aparência dele. Talvez ele tenha... Falado, ah, é? Sabe, rancor? É rancor. Rancor motiva as pessoas, né? Então talvez ele tenha guardado rancor e falou, ah, é, pois agora vocês vão ver. Mas mesmo assim, cara, não tenho dó, não. A gente não pode ter dó de inimigo, não. É, hoje em dia eu já não ligo muito, mano. Eu acho ele um dos melhores lords. Cara, eu acho ele complexo. E a aparência dele, a hora que ele se transforma, né? Que tira, né, o casaco que ele tá com aqueles tentáculos. Lembra demais a Lisa Trevor. Ah, é muito, muito a Lisa Trevor. Muito. Primeira vez que eu vi, eu falei, isso aqui é pra ser uma referência da Lisa Trevor. Sim. Na hora que sai, é muito aquela parte que você começa a lutar com a Lisa Trevor lá, com o Barry. Eu falo do Barry porque é o jogo mais fragil. Eu só senti falta de realmente a gente ter, talvez... visto mais dele naquela forma, assim, da gente de repente enfrentar ele daquela forma. Eu e o Del Lago são outro inimigo na área, não os dois se fundindo. Eu gostaria mais também. Eu acho que todos os lords, a gente tinha que derrotar eles primeiro na forma que eles são, pra depois, mas é isso. Vamos falar então da Beneviento? Porque assim, o pessoal fala que a parte da Beneviento é a melhor parte do jogo, né? Todo mundo fala isso, eu não concordo. Pra mim é uma clara homenagem ao Resident Evil 3.5, e é uma forma que eles usaram de narrativa, né, pra poder... Isso eu achei legal, porque eu gosto de lore, né, pra gente conhecer um pouco mais de como eram os bastidores da família Winters, né, as brigas, né, que a família tinha, né, porque
Eles tretavam muito ali, o Ethan e a Mia, né? Porque o Ethan queria saber das coisas e a Mia fazia egípcia. Ah, não, vamos só recomeçar, esquece, deixa o passado lá atrás, não sei o quê. E o Ethan sempre desconfiado, porque ele não sabia nada dela, né? Então isso foi bem legal, assim, todos os medos internos do Ethan. Achei que foi mal desenvolvido, podia ter explorado um pouco mais disso, assim. Dele alucinar, falar assim, nossa, é você, Rose, sabe? Tipo, escancarar o medo dele. Eu acho que nessa parte também, aproveitando que ele tava sofrendo alucinações, seria legal ele ter flashbacks do dia que ele se casou com a Mia. Aproveitava mais essa questão dele estar ali alucinando, de ser um momento que é pra focar na família Winters. Mas também tem a questão de que foca tanto na família Winters que a gente não sabe nem quem é Benevento direito. Não, e foca sem focar direito, porque, por exemplo, podiam pegar, ele podia lembrar de quando ele achou que a Mia tinha morrido. Ah, ela desapareceu. Ou a notícia de que ela tá grávida. Podia ter juntado uns flashbacks, assim, tipo, ó, ele, o dia que ele se casou, o dia que a Mia desapareceu, o dia que eles voltaram pra casa, sei lá, o interrogatório que ele passou depois do Resident Evil 7, depois do dia que eles voltaram pra casa. Um momento ali, sabe aquele no relatório da família Baker que fala que a Zoe enviou uma carta pra eles, o dia que eles receberam a carta da Zoe, tipo de coisa assim, vários eventos, uhum. A gente ter mais detalhes sobre a família Winters, se eles quiseram trazer a família Winters, aproveitaram isso. Uma coisa que eu gostei é a parte do telefone, porque ela fala, ah, desculpa ter escondido isso de você, mostra claramente que ele sabia que ela tava escondendo alguma coisa. Os áudios dessa parte eu acho bem legal, que é o rádio lá e o telefone, que, tipo, é puramente a cabeça do Ethan ali. A Mia, ela tá escondendo uma coisa de mim. Ela já escondeu antes, eu sei que ela tá escondendo de novo. E assim, a Beneviento, na verdade, assim, quando ela faz as alucinações... Nossa, eu achei muito mal explicado esse negócio de que ela distribuiu o Kado entre as bonecas. No file japonês é diferente. Não fala que ela colocou o Kado nas bonecas. Parece que ela só dividiu com a Angie e as bonecas lá são alucinações. Sim, então. Sim, que ela dividiu com a Angie, beleza, que ela dividiu com a boneca dela. Mas mesmo assim, não faz sentido a boneca sair andando sozinha. Pra mim, teria que ser... Tanto que no final, quando você bate com a tesoura na Andy, você mata a Beneviento, né? A dona Beneviento. Pra mim, faria sentido, na verdade, ser ela usando a boneca, mas a gente só vê a Andy. Mas não, parece que ela é tipo um boneco de ventríloco, assim. É um bagulho meio... Percebe como isso é confuso? Porque, assim, o Fio fala que ela colocou... Vamos só considerar a Andy. Que ela colocou... O Kado na Andy. Aí a gente vai lá, a Andy voando e tal. Porém, ela controla a Andy de longe, não, certo? Todos os momentos que a gente vê a Andy, na verdade, é a Beneviento. Então, não faz sentido, não tem nexo aqui. Exato. Ela é a boneca naquela parte, do início ao fim. Exato. Se é ela que controla a boneca, ela fala através da boneca, tanto que é a mesma dubladora. Ela é a boneca, ela fala através da boneca. Inclusive, perderam a oportunidade de explorar tanto o negócio da Cláudia Benevento, que a gente não sabe até hoje quem é, se, sei lá, por alguma razão ela engravidou, alguma coisa assim, e perdeu. A gente não sabe quem é muita gente nesse jogo, então... E aí a gente teve o negócio do jardineiro, e ali a gente vê que, na verdade, a dona Benevento fala através da Andy, porque ela tem uma doença mental, ela tem os traumas dela e tal... E ela tem uma cicatriz, né, que ela não gosta de mostrar e tal, e o pai dela tinha feito a Andy pra ela. Então ela fala através da boneca, que é uma forma dela se comunicar, né? Então ela não consegue falar por ela. Ela mesma não tem voz. Ela fala através da boneca como se fosse um personagem, assim, que ela criou pra ela conseguir se comunicar com as pessoas, pra ela poder viver, né? Tipo, não gosto de mim, então quem tá falando é a Andy, não sou eu. Ou então, às vezes, até colocar a culpa na boneca. Não, mas não fui eu, foi a Andy que fez, sabe? E é engraçado que o único file dessa parte é esse, do jardineiro, e nem tá dentro da casa Beneviento. Então, assim, não faz sentido. Pra que ela colocou a dona na boneca? Se o tempo todo, na verdade, era ela. É ela. Não faz sentido nenhum isso. A única parte que talvez não fosse ela é a hora em que o Ethan tá... Ele é levado lá pra aquela reunião lá dos Lords. Gente, aquela parte também não faz sentido nenhum, né? Do Ethan sendo levado pros Lords lá. Ah, e aí solta o Ethan. Aí, tipo, beleza, o Ethan foge e entra no castelo. É, eles decidem, ah, quem vai levar o Ethan? Meu, é difícil, hein? E é o único momento que a gente vê a Andy agindo por ela mesma. É, andando sozinha, depois ela vai pro colo da dona ali. Ele não tá alucinando ainda, né? E outra, a gente nem explora aquele lugar. A gente só vê uma cutscene ali. Aí tem o file lá que fala sobre a igreja nas cavernas, mas é isso. Só. A
aquele lugar ali é a fortaleza, não é? É, fica perto. Pela lógica, fica perto. Porque é no castelo. Aí tem a entrada do castelo que você sobe a escada e vira pra esquerda. Pra direita do castelo seria a fortaleza. Sim, faz sentido. E a Miranda pretendia incluir o Ethan na família dela, né? Tanto que eles estão testando ele, não é? Preparando o humano, né? Que a Dimitrescu fala, né? Acho que ela queria transformar ele num lord, assim. Ah, já que ele tá aqui mesmo, ele é o pai da menina. Só que, tipo, ele mata todos pra ficar só ele. E aí, quando ele mata todos os lords, a Miranda mata ele. Então, não dá pra entender isso. É, eu acho que ela mata ele porque ele não quis ser um dos filhos, né, talvez. Tipo. Mas o Heisenberg também não quis ser. Ele não gostou. E não faz, não tem lógica essas questões, assim, dela deixar o Ethan vivo. É até um negócio meio Resident Evil 4, sabe? Tipo, por que que o Leon tá vivo? Dá até pra arrumar uma desculpa, mas... O Leon até faz sentido, assim, do tipo assim, ah, beleza. Agora a gente, em vez de mandar só a Ashley, a gente vai mandar o agente especial dos Estados Unidos de volta com o parasita também, né? E o Leon também tem a questão de que ele ia ser usado como guarda-costas do Saddler. É, depois que o Saddler vê, né, todo o poder dele. É, né? Ele tava, parece que ele tava prestando atenção nas habilidades do Leon de sobrevivência. Coisa até que a Ada fala no Ada's Report lá. Ele é um grande sobrevivente, essas coisas assim. Ai, nossa, e... Agora vamos... Ai, vamos passar pra parte mais triste, que é o Heisenberg? Não, faça não, deixe. Acabou agora, beijos. Felizmente a gente tem que falar. Sou obrigado a falar. Esse Heisenberg tá uma porra. É isso. Então, e o machado do Heisenberg, né? O martelão dele. Martelo? Que martelo? Não lembro, assim. É, tipo... né? Martelão dele. É, nossa, que vergonha, gente, sério. Nas imagens promocionais do Village aparecia ele com martelo. Pra quê? Pra nada, pra gente vender depois. Cara, o Heisenberg foi uma decepção pra mim, assim. Aquela fábrica gigantesca dele, insuportável. Eu também, eu achei muito triste, assim, a parte. É muito triste em vários sentidos. Horrível, horrível, horroroso. Olha, eu vou te dizer, até complementando aquilo que eu falei no início, que eu, a parte que o Village, primeira vez que eu zerei ele, eu gostava mais. Na primeira vez que eu zerei o Village, eu gostei da fábrica. Hoje em dia eu odeio. Eu não suporto aquela parte. Quando eu lembro que eu vou ter... Eu falo assim, nossa, vontade de jogar o Village. Só que eu lembro que eu vou ter que jogar a fábrica. Não. Ou não? Quando eu joguei a primeira vez, eu odiei a fábrica já. Logo de cara, assim. Já foi um ódio à primeira vista, porque eu me perdi naquela bosta. Eu me perdi também. Eu me perdi nas duas primeiras vezes. Eu não tinha visto aquela escada amarela no lado do elevador. Aí, peguei o elevador, desci e comecei a dar a volta. E eu passei, acho que umas 2 horas, eu não tô zoando assim, umas 2 horas de gameplay, 1 hora por aí, só dando volta. Aí eu subi e vi a escada. Sabe uma coisa que me fez me perder muito? É a hora que você pega o molde da chave e eu não lembrava onde que era o lugar onde você põe o molde. Eu também. E aí eu fiquei rodando igual uma idiota e morria, aí eu voltava. Teve um momento que eu não lembrava qual que era o caminho para o elevador. Eu fiquei lá dando volta, ia pra um lugar, ué, cadê esse lugar? O que eu esperava que fosse a fábrica? Pra mim, faria sentido uma coisa mais fundo de quintal. Em vez de você ter uma linha de produção de criaturas, você ter uma de cada. O design das criaturas é muito legal, mas, cara, é cópia, sabe? Tipo, é plágio, velho. Ainda é isso, assim, sabe? Olha, só decepção a fábrica. Aí você fala assim, pelo menos o design das criaturas é da hora. Então, foi plágio, sabe? Então, assim, aquela fábrica, ela é só decepção pra mim. Eu gosto do Heisenberg como um personagem, eu acho que assim... Eu também, eu acho ele como um personagem incrível. Sim, porque assim, ele sabia que a BSAA tava lá atrás da Miranda, então tipo assim, ai que pena, a Miranda morreu, tipo se ele recebesse a notícia, né? Nossa, que pena. Daí aquela foto do Daniel Alves, assim, que pena, né? É, nossa, tô tão triste com a notícia dessas, ele tá com os fogos assim na mão. Ah, deixa a BSAA enfrentar essa mulher, eu vou ficar quieto no meu canto aqui, vou tentar convencer o Ethan. Então ele tava fazendo isso. Eu achei isso incrível. Ele ser um dos lords que, na verdade, fingia que gostava da Miranda, mas na verdade queria enfrentar ela e tava criando um exército pra enfrentar ela. Só que eu acho que pesaram demais a mão na fábrica do Heisenberg. Podia ser uma coisa menor, podia ser uma criatura de cada. Faz sentido o design ridículo das criaturas, né? Tipo, a criatura de jetpack. Faz sentido. Ele é um cientista louco. Faz sentido. A gente não gosta que a gente fala, puta que pariu, mano, não acredito que eu vou enfrentar um cara de jetpack em Resident Evil. Ele é cientista louco, engenharia genética, Resident Evil é sobre isso, tá tudo bem, sabe? O problema é que são muitos dos caras da broca, sabe, da mão. Não tem como ter tanta pessoa assim no vilarejo pra fazer tantos daqueles inimigos. São muitos, assim, você olha pra fábrica, tem muitos. E não faz sentido, nem de pessoas mortas da vila, assim, que ele pega lá. Só te interrompendo rapidinho, eu acho que o que ele fez foi, ao longo desses anos...
foi sequestrando pessoas, né? Mas é que assim, quando a gente chega na vila, a gente acha que tem pouca gente, mas é que na verdade todo mundo já meio que morreu. Uns foram comidos pelos licanos verdade. E os que viraram licanos. Essa questão, porque tinham moradores da vila que estavam vivos, muitos deles já foram mortos, muitos viraram licanos, muitos viraram zumbis, e como é que ainda assim tem um monte de robôs ali na fábrica? Não, e assim, mas ele passou muitos anos criando. Mas pra que ele vai criar tudo igual? Se ele mesmo fala que tem falha no desenvolvimento das criaturas, faz sentido ter um, dois de cada no máximo. Tipo, vou tentar a mesma experiência em dois organismos diferentes, vamos ver qual que funciona. E aí cada um, de repente, um tem uma broca na mão esquerda, o outro tem na mão direita e tem um negócio diferente, sabe? Sei lá, em vez de ser no peito, ser nas costas, disjuntor lá do bicho. É tipo você, sei lá, abre uma empresa de celular, aí você cria um celular, só que o celular com defeito. Tá com defeito? Tá, mas eu vou criar vários deles, eu vou vender. Uma hora dá certo, sabe? Tem aquela concept art lá de que o Cadou sairia do peito deles. Teria sido legal ver isso, assim. Eu acho legal essa coisa da mistura de homem e máquina. É que assim, cada parte dos Lords, eles fazem um estilo do terror, né? Então, a Dmitresca é a parte vampiresca, das lendas de Conde Drácula e tudo mais, que na verdade ela só tem a fama de vampira e as filhas dela têm fama de bruxa, né? Porque se falava, nossa, vai ter lobisomem, bruxa, vampiro. Não, é fama, é nome, você chama alguém. É tipo, a bruxa de 71, ela não é uma bruxa. Ela tem cara de bruxa, então ela tem fama de bruxa pelas crianças. Aquelas pessoas que estavam naquela vila não entendiam o que estava acontecendo porque a Miranda não deixava entrar informação de fora. Então aquelas pessoas pararam no tempo, sabe? Na época em que se falava de bruxas. Então é tipo a bruxa mesmo, o filme A Bruxa, né? Que as pessoas viviam naquela época, né? Naquela época em que se acreditava que se fosse feito uma coisa, era Deus que fez uma coisa boa. Se não, era uma punição de bruxa, até do diabo, sabe? Esse tipo de coisa. Então, é isso. A parte da Beneviento é a parte das alucinações, boneca, brinquedo assassino, esse tipo de coisa. A parte do Moreau são criaturas, tipo, é a ilha do Dr. Moreau, uma coisa meio ficção científica. Criatura marinha, né? Tipo, terror com criatura marinha. E a parte do Heisenberg é o terror com criaturas tecnológicas, né? Tanto que as criaturas são plágio do filme Frankenstein's Army, né? E são idênticos, não tem nem como defender. Porque é exatamente a mesma coisa. E o assunto morreu, né? A Capcom deve ter molhado a mão do cara, né? Já deve ter pago. E falando sobre essa questão de cada um dos lords ter um estilo, eu acho muito triste que, como um jogo que era pra ser, pra contar a história de quatro vilões mais uma vilã principal, eu acho que a duração dele é pouca pra isso. Eu não acho ele um jogo curto, ele, como o jogo não é curto, mas pra ideia dele de contar história, de aproveitar o local de cada um dos lords, da própria vila, moradores da vila, o Ethan, a família Winters. Eu acho que ele era um jogo assim, no tamanho do Resident Evil 4, do Resident Evil 5, sabe? Porque cada parte é tão pequena. Podia ter aproveitado mais cada um dos personagens, mas você vai pra uma fase, corre, passa pra próxima. Ao mesmo tempo, eu não gosto de jogo muito longo. Então eu acho que às vezes, por exemplo, eu acho o 5 muito longo. O próprio 4 eu acho ele muito longo. É que assim, eu sou de uma geração que eu acho que pra um jogo ser bom ele não precisa ser necessariamente enorme, né? Concordo. Mas é aquilo que eu já falei. Control sabe exatamente como se conta uma história. Você tem a missão principal da personagem, mas depois você tem um monte de coisas que você pode fazer e que você pode descobrir a respeito daquele lugar. O Village podia ter sido isso. Eu vi um slide, não é um slide vazado, é um outro lá que liberaram, a Capcom liberou há uns meses atrás, que fala lá que essa questão de você criar uma parte que vai ser assim, a outra vai ser assim, aí vai ter uma parte que vai ser muito extrema, um quesito, como é que fala, exagerado, que é o Heisenberg. Uhum. Foi uma questão assim do diretor do Village, que a ideia dele era ter diferentes emoções em diferentes partes. Ou seja, a culpa toda do jogo é do diretor, gente. Sim, mas sempre é, gente. E o povo fica culpando quem? O Peter Fabiano. O Peter Fabiano, ele era um produtor, ele tem parte da culpa. Mas ele não tá sozinho, não, gente. Pelo amor de Deus, parem de arrumar um rosto só. A culpa é de uma porrada de as gente. As pessoas, elas se agarram numa coisa e levam isso pro resto da vida. Mas assim, eu acho que o Heisenberg, eu gosto muito do visual dele. Porque é uma coisa muito parada no tempo. É uma roupa esfarrapada, sabe? Eu acho isso incrível. O pessoal, ele tem cara de Van Helsing, né? O pessoal falava, o Van Helsing, caçador de vampiro. Cara, ele parou no tempo, sabe? Você vê que é uma roupa de uma pessoa que parou no tempo ali, tá toda esfarrapada, sabe? Eu acho isso incrível. De todos eles, de todos os lords, todos eles pararam no tempo.
Eu acho isso incrível. O vilarejo em si parou no tempo. O visual do jogo inteiro é lindo. Eu acho que uma das melhores coisas desse jogo é o visual. Sim. Tanto pararam no tempo e a Miranda não deixava entrar coisas de fora, que na verdade quem trazia coisa de fora era o Duque. O Duque, ele era meio que um caixeiro viajante. E ele tem um file naquela parte do moinho, né? Que o cara fala que recebeu um jornal do Duque, né? Ele fala, ah, o vendedor com um sorriso, né? O vendedor feliz, que tá sempre feliz, me deu um jornal e nesse jornal tinha uma empresa com um símbolo parecido com o símbolo da caverna. Né? E aí que tá, mais um file em lugar secundário. Sabe o que também tá? O que é secundário e que são coisas opcionais? Os tesouros que tem o nome dos fundadores do vilarejo. E esses fundadores do vilarejo, quem são? Nem a Capcom sabe. Eles usavam o Mega Miseto? Eu acho que sim. Porque no Mega Miseto lá, quando você chega lá com o Chris, tem uma estátua lá. E eu não acho que a Miranda que construiu aquilo ali. Não, não. O que, que eles faziam com o Mega Miseto? Aí que tá. O que, que eles faziam com o Mega Miseto? Se eles usavam o Mega Miseto, onde eles foram? Cadê esses homens? Porque eles também eram imortais. É, a Capcom ela constrói ali a ideia dentro do jogo. E eles não utilizam pra nada, não serve pra nada na história do Village, assim. Eles não usaram isso pra nada, não explicaram. Nem pra pelo menos colocar um file, olha. O líder não sei o que fez isso aqui nesse dia, sabe? E o próprio Duque, né? Tinha um concept art de que ele seria um dos lords, né? Mas eu acho que o Duque, ele meio que é um lorde, entre aspas, assim. Ele também tem. Tanto dentro da carroça dele, quando você tá lá com o Ethan no final, você vê que tem um símbolo dele lá, que é uma coruja, sei lá o que é aquilo ali. Eu acho que seria o símbolo dele. É, só que ele é um lorde que trabalha, continuou fazendo a mesma coisa que ele fazia antes. Ele continuou trabalhando e viajando, e é legal saber que ele era amigo do mercador do Resident Evil 4. Olha aí. Tipo assim, pode até ser que não seja o mercador, mas pra mim é. É sobre isso e tá tudo bem. Não, pra mim é total, assim. É. Juntando dois memes em um só, né? Ele é amigo do mercador e só minha opinião importa, sobre isso tá tudo bem. Falando sobre essa questão dos lords, uma coisa que eu achei muito triste é que durante o marketing do jogo, que foi a partir ali do primeiro showcase, eles colocaram muito essa questão de, olha, tem quatro lords na vila e um símbolo da Umbrella no meio. Uhum. Quando eles foram passando o tempo, que eles foram colocando mais fotos dos lords e mais aquela questão do símbolo lá, tá? Esses quatro personagens, eles não seriam só capachos da Miranda. Pra mim, eles seriam, tipo, pessoas que tinham super relações ali com o Spencer, com o Marcus, com o não sei o que, Ashford, que eu esqueci o nome dele agora. Sabe, eu acho que eles teriam alguma coisa real ali dentro da história. E não, tipo, olha, eles são capachos da Miranda. Eles só fazem o que a Miranda quer e é isso, assim. Eu achei que eles, na verdade, fossem os lords originais. E que a Miranda tinha tomado eles. Eu também. Tipo, eu acho que teria sido muito mais interessante isso. Eu pensei assim, nessa possibilidade também. Que poderiam ser pessoas que estavam... Inclusive, tem até uma thread minha no Twitter, se não me engano, que eu falava sobre isso. E podia ser, tipo, Resident Evil 4. Que chegou o Saddler na vila, conquistou o Salazar. Pegou a plaga. Aí depois foi pra vila. Conquistou o Vitores. Eu pensei nessa possibilidade também, mas felizmente eles só são capazes da Miranda. Eu achei que eles eram os lords originais, fundadores da vila, que foram convencidos pela Miranda, assim como o próprio Salazar também, que nem você falou. Mas não. É tipo, o que aconteceu com esses lords? Onde eles foram? Pra onde eles foram, essas pessoas? E fica meio sem importância eles, assim. Principalmente você pegar a Dimitrescu. Ela é uma personagem legal, ela tem um visual legal, ela virou um marco pra franquia nessa questão de marketing, mas se você tira ela do Village, a história não faz diferença nenhuma. Nenhum deles faz. Só no máximo. Morrow. E o Heisenberg, mais ou menos, ali. É isso que fica triste. Por exemplo, o próprio Resident Evil 4. Você tem o Saddler. O Saddler é o líder. Mas você tem o Salazar. Se não fosse Salazar, não teria família Salazar. Se não fosse família Salazar, não teria banido os outros iluminados do passado. Se não fosse o Vitores, o Vitores ele é mais menos importante, mas tipo, ele é o líder da vila. Então ele já tem a importância dele ali dentro da história, sabe? É o Urias, né? O Urias é o Vitores, né? É isso aí. Eles têm o personagem que podia ter sido importante pra história, mas eles transformam num negócio muito simples. É, o Urias, ele... A gente não chegou a ver uma versão humana dele, nada assim. De repente um file contando quem ele era e tudo. A gente só sabe... file nesse jogo... Gente, que vergonha, cara. Que Ai, vergonha, gente. Meu Deus. Que vergonha. Tipo, o Urias, a gente sabe que é Urias porque ele tem... Tipo, o nome dele nos bonecos lá, nos modelos. Urias. Aí depois a gente lê nos concept arts. Quem é o Urias? O Urias, ele era o chefe da vila. Ah, e o outro Urias era o irmão dele. Sabe, é isso, assim. Basicamente isso e só. Mais nada. E assim, é o que eu falo sempre, né? Antigamente, em Resident Evil, a gente sabia como funcionava a anatomia do zumbi. Por que que ele vomita o ácido? Como que ele se transforma? Por que que se transforma? Por que que tem mutação diferente?
A gente sabia tudo antigamente. Hoje em dia é tipo assim, sei lá, mano, só joga. E é por isso que eu falo também que o jogo ele deveria ser maior. Porque ele constrói tanta coisa. Quer dizer, não constrói, ele apresenta muita coisa. Ele apresenta, como eu falei, quatro lords. Um inimigo da vila, que ele era o antigo líder. Você tem a Miranda, que tinha relação com o Spencer. Você tem o Chris com a BSAA, o esquadrão dele. Você tem a BSAA, que tá com a New Umbrella. Aí você tem a Miranda, que tem relação também com a The Connections, que também tem a HCF, que também é a HCF, né? Aí você tem... O jogo, ele apresenta muitas coisas. Porém, ele só tem 9 horas de duração. Então, não dá tempo. E ainda também tem a questão do file. Aproveitando que não tem muita duração, file não precisa gastar a duração do jogo pra fazer. É só você pegar e escrever. Exato. E é aquilo. É aquilo que eu sempre falo do Dark Souls também, né? A série Souls. Gente, os jogos da série Souls, eles têm um lore imenso, assim. É tipo aquele meme do iceberg, né? Tipo, o iceberg, acima da superfície... É o gameplay do Dark Souls. Embaixo, meu amigo, é tanto lore, é tanto lore. E assim, a comunidade Souls... Você pode jogar o Dark Souls sem se importar com o lore? Claro que você pode. Mas mesmo assim, o lore tá lá. Se uma hora você tiver o interesse de conhecer, você vai se apaixonar. Resident Evil era a mesma coisa. Você pode jogar o jogo sem entender porra nenhuma, só pra matar zumbi, só pra fazer enigma? Pode. Se você quiser, você pode se aprofundar nisso, como a gente que gosta muito disso. Eu sempre gostei muito de ler, eu sempre gostei muito de filme. Então eu sempre gostei muito dessa coisa de conhecer uma história, sabe? Ir a fundo numa história. E os jogos me permitiram fazer isso de uma forma muito mais interativa, que sou eu que tô ali, sabe? Então eu sempre gostei muito disso. E às vezes as pessoas falam, não, mas não precisa de história, ai, quem liga pra história? Eu ligo, sabe? Os fãs, a comunidade liga. Os fãs, a comunidade Souls liga pra história do Dark Souls também. Se você não liga, tá tudo bem também. Você não precisa se importar com isso. Mas por que a Capcom não pode agradar os dois lados? Quem gosta da história e quem não gosta. Porque Resident Evil 4 é um poço de lore. É. As pessoas falam que é uma merda. Eu não concordo. Resident Evil 4. Você tem Saddler, o cara lá dos Iluminados, você tem a família Salazar, você vai ter Las Plagas, você tem a Ada, que tá trabalhando pro Wesker e pra outra organização, você vai ter o Krause. Sabe, são muitas coisas, muitas camadas, e eles não são tão mal explicadas quanto o Village. Exato. Porque você tem o report, você vai ter file, você tem cutscene, coisas até que saíram depois. Sim. Escrever file. Você não vai gastar dinheiro com mocap, você não vai gastar dinheiro com dublagem, você não vai gastar dinheiro com modelo de rosto. É só você pegar, você fala, olha, essa parte aqui da história, vou desenvolver. Escreve lá o file, vai detalhando tudo, pesquisa sobre alguma coisa da ciência pra fazer tudo certinho. Mas não. Sei lá, cara, é um bagulho... Ah, não, mas porque a pandemia atrapalhou de escrever um file? Eles cortaram partes, como a parte da Helena, a parte do que ia jogar na era medieval, eu entendo. Tipo, não deu pra fazer, mas file... É, e assim, file pode colocar ali uma linha a mais, assim... que faça a gente conectar as coisas, que nem a própria história do Duke. O cara fala, a mãe Miranda não deixa a gente trazer informação de fora, mas aí o comerciante sorridente, a gente já liga, é o Duke. Você não precisa também pôr tudo mastigado. Não é que a gente quer tudo mastigado, a gente quer explicações. A gente quer, nem que bote a gente pra pensar, pra conectar assim, ai, aqui tá falando do fulano. E você pega os files do Village, eles são, tipo, a maioria deles tem 4 páginas, e não são 4 páginas cheias. São 4 páginas, tipo, 5 linhas, próximo, 2 linhas, próximo, 3 linhas. Aí tem até o file lá do Morrow, que você acha que é grande, você chega no final, tá não, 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 sabe, escrito, aquele monte de não. É isso, assim, é muito curto e as informações são muito rasgadas, são muito, tipo, olha, é isso aqui, aceita. É, aceita, aceita, é exatamente isso. O Village se resume no aceita, assim, é a palavra que... E vamos falar agora do esquadrão do Chris, porque, assim, eu torço demais pra DLC do Village... focar no esquadrão do Chris. Porque pra mim faz todo sentido um jogo inspirado em Resident Evil 4 ter o seu Separate Ways. Porque a gente não sabe como é a missão do Chris na vila. Tipo, a gente não sabe em que momento ele chegou. A gente não sabe nada. A gente viu o Chris 2 vezes na vila. O Chris na vila, ele é só um personagem bom depois que o Ethan, entre aspas, morre. Porque antes ele é um personagem muito... Não, aquilo ali não é o Chris. Ele bate no Ethan sem motivo nenhum. Só pra criar um mistério pra chegar no final e falar, ah, não,
não era nada, não. Era a Miranda, não era a Mia. É isso. Pois é, aquilo, né, que o pessoal fala. Um problema que se resolveria com uma SMS. É, tipo, olha aí, Ethan. Eu vou chegar na sua casa, eu vou atirar na Mia, mas não é a Mia. Depois que atirou na Mia, fala, essa não é a Mia, tá, Ethan? Essa aqui é a mulher chamada Miranda dentro do carro, eu te explico. Você não queria que o Ethan se envolvesse, prendia o Ethan, levava ele pra longe, mas não precisava não contar. Sei lá, de repente ele tinha medo que tivesse escuta na casa do Ethan, ele virava e falava assim, Ethan, só entra no carro, eu te explico no caminho. Sabe? Isso. Fim. Vou fazer uma comparação aqui, eu não sei se você vai gostar muito. Mas eu acho que é o mesmo caso do Code Verônica. Se a Claire tivesse mandado uma mensagem ali pro Leon antes, já podia ter sido resolvido inteiro ali o jogo. É porque eu acho que a Claire, ela é o tipo de pessoa que ela quer resolver sozinha. Porque ela fala que, ah, eu sei me virar sozinha. Pra mim, essa é a explicação do porquê que o Code Verônica existe. Ela invade uma base de uma empresa que tem um monte de gente armada. É um nível muito extremo, sabe? Uhum. Ela tá tipo assim, o Leon vira pra ela na parte do esgoto e fala assim pra ela, você tá doida de ir pros esgotos? Tá cheio de monstro. Não, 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 beleza, a gente já tá indo, tá? A gente já tá no caminho, tchau, valeu, falou. Desliga na cara do Leon, aí vai. Aí o Leon fala pra ela, meu, não vai atrás do seu irmão sozinha. Ah, já fui. Depois a gente se vê, qualquer coisa eu te ligo, sabe? Aí ela liga pra ele na hora que ela tá precisando, tipo, que merda, hein? É, no Code Verônica até dá pra você criar. Mas no Village é tipo, ah, eu não vou contar pro Ethan, porque eu não quero que ele se envolva. Se você não quer que ele se envolva, manda ele pra longe. E não é possível que ele vai ter um jatinho particular pra chegar na vila e ir atrás da Mia. Tranca ele dentro de casa. Leva o corpo da Miranda. Amarra ele, sei lá. Leva só ela embora e tranca ele dentro de casa. Deixa ele lá desmaiado. A hora que ele acordar, cadê a Mia? Já foi levada pelo Chris. Pronto, acabou. Eu não consigo aceitar as cenas que o Chris bate no Ethan. Que o cara ele já perdeu a esposa, praticamente. Perdeu a filha. Tá ali, louco, querendo sobreviver na vila e querendo salvar a Rose. Aí o Chris dá um soco na cara do Ethan. O Chris ameaça o Ethan na parte do Moreau. Pra quê? O que, que o Ethan fez? Tudo isso só pra criar o um mistério de que, nossa, o Chris é vilão. Claro que ele não era vilão. Já tava na cara que ele não era um vilão. É. Já tinha visto os vazamentos do Village antes. Eu já sabia quem era. Né? Eu só tava pensando na possibilidade de... Então eu já sabia que, o que, que ia acontecer no final. Pô, e quando a primeira vez que eu tava jogando mesmo, eu já tava sentindo, meu, por que, que o Chris tá fazendo isso com o Ethan? Para. Eu, assim, eu tinha visto algumas coisas também. Lembra quando vazou um Excel, que era tipo uma lista de cutscenes, assim, de partes do jogo? Eu vi aquilo, eu falei, é isso, o Chris não é vilão. Tava lá que o Ethan morria e tudo. Ah, o Chris não é vilão. Beleza, já sabia isso desde o princípio. Até porque quem conhece um pouco mais da franquia tinha essa noção, sabe, que ele não é um vilão. Mas... então desenvolve isso melhor, porque ficou desenvolvido com a bunda, sabe? E é triste, porque eles podiam ter criado uma história muito mais interessante do Chris realmente ter matado a Mia. Porque a Mia, ela errou. A Mia, ela não é santa. Ela causou o que aconteceu no Resident Evil 7 e, de certa forma, também causou o que aconteceu no Village. Ela também é culpada pela morte do Ethan, porque ela que envolveu a família dele. Não, ela é mais culpada do que o Chris. Se ela não tivesse se metido com um bioterrorista, o marido dela tava vivo. É, estaria tudo bem, sabe, com a vida dela. Eles tinham, de repente, já tinham tido uns 3 filhos logo, não era nem só um. Ela tava lá, sei lá, fazendo os trampos dela, o marido dela fazendo os trampos dele, e é isso, sabe? Cada um fazendo seus trampos e casado, juntos. Podia ter criado uma história mais, tipo, olha, agora sim é o lado obscuro do Chris. Agora, esse aqui é o Chris, ele já não aceita mais esse tipo de coisa. Não dialoga mais, né? Ele vai atrás da Mia, ele vai matar a Mia. Sim, ele vai acabar com aquilo que... com a origem dessas coisas. Então, sei lá, a Mia, de repente, poderia estar voltando a trabalhar com a Conexões, sabe? Alguma coisa assim. Exatamente. Eles podiam ter feito uma coisa assim, de que a Mia, ela tá ali, tá tendo uma relaçãozinha, então o Chris, ele vai chegar, ele vai acabar com isso. Tipo, olha aí, então, eu matei sua esposa, mas é porque ela tava fazendo isso aqui com você. Sim. Então eles podiam ter feito uma história mais pesada. O Chris, ele não é só um heróizinho, que ele sempre vai chegar, vai matar o bioterrorista e daí tchau. Não, agora ele vai e acabou. Com ele não tem mais diálogo de tipo, ah, não, vamos ver, não, mas veja bem. Não, podia ter tipo, realmente, a Mia fez merda. Cara, eu fico puta na hora que a Mia vira e fala assim, o que, que você fez com ele pro Chris? Tipo, mano. Eu acho essa cena tão maravilhosa. Porque é tipo, o Chris, mais uma vez, perde alguém no meio de uma missão. O Chris é tão parado, meu Deus. Tipo, você vê que ele tá sério. Mas ele tá tipo, meu Deus, o que acabou de acontecer? Aí tá a Mia, peraí, cadê o Ethan? O que passa na cabeça dela é tipo, isso aqui tá acontecendo por causa de mim. Então não me diz que o meu marido morreu por causa de mim. E ela tá lá com a Rose no colo. Exato. E eu acho que bateu arrependimento ali naquela hora, sabe? Eu acho essa cena linda. Aí chega um momento que o Chris explode. Tipo, ele se foi. Aí ele bate no negócio lá. Não, aquela cena é incrível. O final é muito bom, assim. Eu gostei demais. E agora a BSA tá mexendo com arma biológica, né?
Tá vendo? Anda com esses mau elementos aí. É que nem mãe fala, né? Menino, para de andar com essas companhias erradas. O BSI andando com as companhias erradas. Eu torço demais pra que eles explorem isso. Porque esse é o tipo de coisa que eu acho legal. Conspiracionismo. É, eu amo. Nossa, é assim, a parte de Resident Evil. E não só de Resident Evil, isso de séries. Eu gosto muito de séries que tratam desse tema. De filmes, sabe? E eles podem pegar essa questão da BSAA com armas biológicas e talvez meio que colocar como se a New Umbrella fosse uma parte militar da The Connections. Porque a The Connections, ela é fundada por uma pessoa que era da Umbrella. Então a The Connections, ela é a Umbrella. É, e a gente não sabe esse negócio da HCF também, né? A HCF foi uma oportunidade perdida e também assim, uma tristeza que eles colocaram no file ali no set. Tipo, olha, a HCF ajudou a gente. Ela... Cara, eu dei um grito quando eu li a HCF no file a primeira vez. E a gente vê a HCF onde? A gente vê ela é citada pela primeira vez no Code Verônica. No 4, que no Archives fala que a terceira organização, que a Ada, o Wesker e o Krauser estavam na terceira organização, que é a HCF. Uhum. E sumiu. A gente sabe que a HCF tem T-Verônica, ela tem lá as plagas. Quer dizer, se a Ada entregou pra época, a gente também não sabe nada da Ada, Capcom. Então, em vez de colocar que o Mutamiceto, ele era um negócio natural que surgiu na vila do nada, tipo, ele chegou ali, nossa, tem um feto gigante. Eles podiam ter colocado que a HCF, ela misturou ali o D-Virus com, talvez, Las Plagas, não sei, e com T-Verônica e formou. Porque pegariam uma história lá do fundo que foi esquecida, e agora tá ali na franquia, sabe? Porque eles já pegaram a Umbrella voltou, como já é dito no Resident Evil 4, que a Ada fala lá no Ada's Report. Aquelas pessoas que fizeram parte da antiga Umbrella agora estão unindo forças para abrir uma nova. E aconteceu. Por que que também aproveitou essa parte, assim, da HCF? Pode até trazer de volta, tipo assim, ó, o que aconteceu com o Albert, porque o Albert se perdeu, ele acabou indo muito além, sabe, da coisa, ele usou Albert todo mundo. Um... É o máximo de Albert que a gente tem. Tanta oportunidade perdida, cara. Pra que precisaríamos de pão e circo? O sofrimento desse bicho homem é certo. Blá, blá, inimigo. Quando a gente tiver a DLC, depois do lançamento, a gente faz a análise e a gente continua conectando essas coisas. Só que aí a gente vai ter o material da DLC também. Você topa? Topo, com certeza, absoluta. Eu já tô muito feliz de estar aqui, então... Eva, nossa, a gente já tá com um papo enorme. Ó, vocês queriam a análise do Village 6 meses depois, mas tá aqui. VS, obrigada por você ter aceitado gravar aqui comigo. Espero que... Ó, você ficou à vontade depois, hein? Eu tava muito nervoso no início. Ainda tô um pouquinho, mas eu tô mais calmo. Mas tá vendo? É tranquilo, não é? A gente tá aqui falando de lore. Que delícia, tá vendo? Um lore merda, mas é um lore, entendeu? A gente tá falando de lore. Assim, rápido, tá de boa. Exatamente. Ó, conta pra galera onde que eles podem te achar. Eu sei que você tá muito ativo no Twitter, né? Então conta pra galera um pouquinho aí do que você anda fazendo na internet. Faço bastante postagem sobre lore no Twitter, @vsblack2. Inclusive, recentemente eu postei o documentário do Las Plagas do Condenação, legendado no Twitter, dividido em 3 partes, porque o Twitter não deixa postar vídeo de mais de 2 minutos e 20. Eu posto conteúdo assim, eu discuto sobre Lorde Resident Evil lá, e eu também assisto muitas lives. A própria live da Monique, eu sempre todas as lives dela, e é isso. Gente, o Twitter do VS Black, assim, tá muito legal, tem muito material lá bacana sobre lore. Então, se você gosta... Vai lá, segue ele lá no Twitter. E claro, vem acompanhar as nossas lives também, porque a gente tá sempre conversando sobre lore. E se o VS Black gostou, ele já tá convidado pra participar de outros podcasts aqui no futuro, já que ele gosta de um conteúdo bem lorezudo igual a mim. Então, já tá feito o convite. E não mate as fadas do lore. Não mate as fadas do lore, gente. Mantenha as vivas, não peçam remakes do Code Verônica. Chega de remake, vamos fazer jogo novo. Isso. E pra encerrar essa conversa, você acha que Resident Evil Village vai ganhar o GOT ou não? Todos os jogos que ganham o GOT, geralmente são jogos que fizeram algum tipo de revolução ou alguma coisa muito extraordinária naquele ano. Resident Evil 4, por exemplo, trouxe aquela câmera. O It Takes Two, esse ano, por exemplo, é um co-op que tá sendo muito amado. E eu acho que o Village, ele é só mais um daqueles jogos nota 8, 7, que lança todos os anos. Eu não vejo ele como um jogo tão grandioso a ponto de, sabe, ganhar o GOT. Então, assim, ficaria feliz como fã da franquia, ao mesmo tempo que preocupado, porque a Capcom poderia repetir a essência desse jogo nos próximos, e eu não queria isso. Desculpa, gente. Mas
Talvez ganhe pela popularidade, mas eu acho que o que merece mesmo é It Takes Two. Inclusive, triste porque Tormented Souls não entrou pro melhor indie. Tormented Souls é o meu gote. Gente, então, aqui estão as nossas considerações sobre a história do Resident Evil Village 6 meses depois. Então, a gente espera que vocês tenham gostado. Deixem aí nos comentários o que vocês acham do Village. Se vocês ainda jogam, o que vocês esperam para uma DLC? Qual é o Lorde preferido? Se vocês acham que a história poderia ter sido melhor desenvolvida, sim ou claro? Esse tipo de coisa. Postem tudo aí nos comentários que, quem sabe, nos próximos podcasts eu não leia alguns desses comentários aí. Acho que tá na hora, né, de abrir espaço pra galera aqui no podcast. Então, deixem os comentários de vocês aí que futuramente a gente pode fazer um podcast comentando. De repente, eu até convido o Vess Black pra gente debater esses comentários. Então, eu já tô convidando, eu sei se ele vai aceitar, mas enfim. Com certeza aceito. Então, tá bom. Então é isso, gente. Muito obrigada a todos que ouviram esse podcast até aqui. Beijo pra todo mundo, até a próxima edição e tchau. Tchau. Cassandra, come here now. Diabo. Have you done too much?